O Brasil é um gigante no campo da tecnologia da informação e comunicação e também no campo da biotecnologia. No cenário nacional, Brasília tem localização estratégica. Junto ao maior consumidor nacional de tecnologia e no coração do Cerrado, o hotspot da biodiversidade mundial. Com localização estratégica também na América do Sul, tem vantagens como acesso aos principais canais de distribuição de produtos e serviços, ampla malha de voos nacionais e internacionais e proximidade com os principais portos, rede de transportes que interligam a capital a todo o país. No cenário acadêmico, Brasília é destaque, formando o maior número de mestres e doutores por habitante do país e sede da Embrapa, referência mundial no segmento. O Biotic é um projeto revolucionário desde a origem, projetado pela TerraCap em local estratégico a apenas 20 minutos do aeroporto e ao lado do Parque Nacional de Brasília. Com 42 mil hectares de cerrado preservado, ele vai contar com um robusto fundo de investimentos público-privados. Na parte de infraestrutura, o parque será entregue com todas as instalações necessárias para o completo funcionamento das empresas. Empresas, instituições de ensino, startups e laboratórios estarão reunidas num ambiente favorável à inovação tecnológica. De terceira geração, o parque tem a filosofia de inovação orientada para o cluster produtivo. Com foco em tecnologia da informação e comunicação, o Biotic terá uma intensa transferência de tecnologia e conhecimento entre empresas, universidades e centros de pesquisa. Algumas obras já foram inauguradas, como o complexo de Data Center Banco do Brasil Caixa, os dois maiores bancos públicos do país. E em breve será inaugurado o edifício de governança do parque, a sede da Fundação de Apoio à Pesquisa do DF e o núcleo de inovação da Embrapa, com o foco em tecnologia para o agronegócio. Investimentos na região do parque irão valorizar ainda mais o empreendimento. Trevo de Triagem Norte. Na mobilidade, o Trevo de Triagem Norte, com obras em estado avançado, será uma importante obra para melhorar o trânsito da região. BRT Norte. A construção do Expresso Norte, parte do complexo BRT Norte, terá acesso integrado ao parque. Nova Saída Norte. A nova saída norte contará com uma ponte monumental projetada por Niemeyer e outras obras de mobilidade que darão vazão aos novos trechos do Taquari. Noroeste. Na parte residencial, para atender ao parque, a TerraCap tem o setor Noroeste, o primeiro bairro ecológico do Brasil com grande variedade de lotes residenciais, comerciais e de áreas verdes. Taquari, etapa 1. Já no Taquari, a primeira etapa já está entregue e é considerada uma das melhores regiões para se morar no DF. Falar de grandes projetos é falar da TerraCap, pois a maior companhia imobiliária do país e agência de desenvolvimento do Distrito Federal foi pioneira em acreditar, projetar e investir no Biotic, um projeto revolucionário para a cidade e o país. Com larga experiência, também é pioneira em projetar e implementar bairros inteiros, como Águas Claras, com mais de 135 mil habitantes, e Sudoeste, um dos bairros com maior IDH do Brasil. Além de participar como sócia de várias empresas públicas do Distrito Federal. Por toda a sua história, competência e visão de futuro, a TerraCap se destaca como uma forte parceira para grandes realizações. Acredite e invista no Biotic e venha fazer parte da história de Brasília e do Brasil.